Olá, meu nome é Sophie Leclerc, sou pesquisadora da Fundação Ezequiel Dias e a nossa proposta faz parte de um grande projeto multi-institucional chamado Estudo Multidisciplinar de Prevenção ao Vírus Zika, Xenovigilância, Competência Vetoriana, Transmissibilidade e Ação Informativa e Educativa. O coordenador geral do projeto é Paulo Pimenta, do Instituto René Rachoux Fiocruz. Na FUNED, o nosso objetivo é o desenvolvimento de tecnologia para a detecção diferenciais dos flavivírus, principalmente dengue e zika vírus, e coordenado pela doutora Alzira Batista. Então, as doenças causadas pelos dengue vírus e zika vírus constituem um sério problema de saúde pública, com elevada mortalidade e letalidade, e ganhou ainda mais destaque após o aparecimento dos casos de microcefalia após infecção pelo zika vírus. Por isso, a importância do diagnóstico correto. As dificuldades de diagnóstico são devido ao fato de ser dois vírus da mesma família, ou seja, como ilustrado na imagem, tem uma estrutura molecular muito parecida e induz sintomas iniciais da doença, como febre, dor de cabeça, dor no corpo, muito semelhante, o que invalida o diagnóstico clínico. Em relação ao diagnóstico laboratorial, que pode ser feito através da detecção do vírus no corpo do paciente ou pesquisa de anticorpo contra o vírus, esses testes muitas vezes geram reação cruzada, ou seja, não consiga diferenciar bem os dois vírus devido à estrutura parecida. Então, o nosso objetivo é produzir um anticorpo específico que se liga a uma pequena parte diferenciada entre o dengue vírus e o zika vírus, no intuito de desenvolver um melhor método diagnóstico. Essa porção foi identificada como sendo o domínio 3 da proteína do envelope do vírus, que é exposto na superfície e que possui a maior variabilidade entre os dois vírus. Os anticorpos estão sendo produzidos através da técnica de Kohler Hermilstein. E os benefícios para a população serão um diagnóstico mais acurado, capaz de distinguir os dois tipos de vírus e, consequentemente, um tratamento mais adequado e melhor chance de cura para o paciente. Por fim, agradeço às agências de fomento, especificamente a FAPEMIG, o CNPq e a FUNED, onde está sendo realizado o trabalho.